for o vídeo. Se você gostou, se puder deixar o seu like, deixa aí que vai fortalecer bastante, beleza? Se inscreva no canal, ativa o sino se quiser acompanhar mais vídeos como esse aqui na flauta. E também tem algumas playlists aí. Se você quiser conferir, fica à vontade. Isso aí, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Fui!